Então, gostaria de agradecer a Deus, e ao nosso Senhor Jesus Cristo, por estar me abençoando, tá ligado? Por entrar no octógono e enfiar porrada nessa cambada de filha da puta. Vem quem vem, meu irmão! É Jesus, porra! É Jesus! Ué, Daniel, aí o que você acha dos caras que faltam trabalho pra ir pra praia pegar umas ondas maneiras? Joca.